Queridos irmãos e irmãs, que a paz de Jesus e a ternura de Maria esteja convosco. Vamos meditar hoje o Evangelho de Marcos. Naquele tempo, Jesus e seus discípulos chegaram a Betsaida. Algumas pessoas trouxeram-lhe um cego e pediram a Jesus que tocasse nele. Jesus pegou o cego pela mão, levou-o para fora do povoado, cuspiu nos olhos dele, colocou as mãos sobre ele e perguntou: "Estás vendo alguma coisa?" O homem levantou os olhos e disse: "Estou vendo os homens, eles parecem árvores que andam." Então Jesus colocou de novo as mãos sobre os olhos dele e ele passou a enxergar claramente. Ficou curado e enxergava todas as coisas com nitidez. Jesus mandou o homem ir para casa e ele disse: "Não entres no povoado." Irmãos, o cego ele ficou curado e enxergava todas as coisas com nitidez, diz o Evangelho. Esse evangelho nos traz a cena da cura do cego em dois estágios. Jesus pegou o cego pela mão, levou-o para fora do povoado. A multidão massífica, aliena, precisamos assim entender que é necessário ficarmos a sós com Deus para assumirmos a nossa individualidade diante dele. Cada um de nós é diferente de todos e de todas. Esse cego era massificado, por isso não tinha muita iniciativa. Algumas pessoas trouxeram-lhe um cego e pediram que Jesus tocasse nele. Cuspiu nos olhos dele, pôs as mãos sobre ele. É importante o contato físico com Deus e com as pessoas. Também hoje podemos ter contato físico com Jesus, por meio da Eucaristia e na comunidade reunida no seu nome. Também nós, como continuadores de Jesus, devemos nos aproximar fisicamente das pessoas, ter contato pessoal com elas, e não apenas ficar atrás, muitas vezes, de microfones, de outros instrumentos de comunicação, mas irmos ao encontro das pessoas. A cura se dá em dois estágios. Nos ensina que a libertação da nossa cegueira espiritual é gradativa e vai acontecendo pouco a pouco. O primeiro estágio é a pessoa reconhecer que Jesus, mesmo ele é aquele curador, e reconhecer o próximo mesmo que andava como que árvore. Mais tarde a pessoa reconhecerá que Jesus é o Filho de Deus, o caminho, a verdade e a vida, e o próximo então como irmão e como irmã. E assim os estágios continuam. O amor a Deus e ao próximo, então, vai crescendo. Até a pessoa dizer, como dizia São Paulo: "Não sou eu que vivo, mas é Cristo que vive em mim." E assim, irmãos e irmãs, nós percebemos que ultrapassamos o interesse em receber os favores de Jesus. E passamos a amar Jesus como Jesus é. Viver e morrer com Jesus, unidos a eles eternamente, como uma família, a família do céu. Jesus, ele não quer ser visto como um simples curador, mas ele quer ser amado. O seu objetivo é levar o povo a acreditar em Deus e na própria união com a comunidade. O seu desejo é que o povo caminhe com as suas próprias pernas, uma autonomia e a libertação de todos os males sem depender dos outros. E eu te convido, meu irmão e minha irmã, a você fazer um caminho de cura do teu coração, se você vive em depressão, numa síndrome do pânico, numa tristeza, para você encontrar ferramentas para você também caminhar com as tuas pernas ajudados pela presença de Deus, fazendo um retiro deserto, um retiro de cura interior na sua própria casa, se você não tem tempo, porque você trabalha, porque você tem tantas coisas para fazer, não consegue se retirar do seu, da sua casa, para você tirar todo dia uma hora do seu dia e assim você escutar essas palestras. Me envia um WhatsApp que eu te mando o link para você poder escutar e poder acompanhar esses 41 dias de deserto, fazer uma cura interior. O meu WhatsApp é DDD 11 94702 7775. DDD 11 94702 7775.
Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. E por intercessão de Nossa Senhora Rainha da Paz, Nossa Senhora de Medjugorje, abençoe-vos. O Deus que é Todo-Poderoso, Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Fica com Deus e tchau, tchau.